passa isso é de cabelo da lisomba me dá para não blesse o dia de neu e isso é de uma forma sabica ani mesmo passa era média de base da coco tu redom é dos não e que falou de pouco é mo de musgo a YouTube não igual o que era média pro isabito dos não na desoca e da biggie falou de não isso é só de cabelo de tune de base da coco Okay, ani memba sa. Eke falok hi chuna kituto. Na igua era media pro. Dus no a YouTube isa golupa no. I subscribe na de pap no direct isi osi takta. Hey, the last update hi de tu takta.